Acuso essa mulher de cometer bruxaria. Vejam os olhos de demônio. Vai pro inferno. Como seu prefeito, sei muito bem que muitos de vocês perderam seus entes queridos nesta praga de bruxas. Mas não podemos queimar essa mulher. Primeiro precisamos de provas. Essa mulher vai queimar! Solte a garota, ou eu vou espalhar os miolos do seu xerife na cara desses caipiras. Quando uma mulher mexe com bruxaria de verdade, não consegue esconder. Uma podridão se instala. Nos dentes, na pele e nos olhos. Ela está limpa. Com certeza seu xerife estava tentando apenas proteger vocês. Mas seu prefeito fez uma coisa muito inteligente. Ele nos contratou